い煙ごとで荒れる群落に向こうの岸まで高いけど何回やっても何回やってもエアーメンへ倒せないよあの竜巻何回やっても避けれない後ろに突撃。Os tempos do Iron Man agora são demasiado fáceis para mim. Countdown. 3, 2, 1. Zero. Yeah.
parece que foram extremamente estúpidos os fails que eu fiz. O primeiro, eu nem sequer reparei se não tinha reiniciado logo. Tinha logo dado retry. Isso foi completamente estúpido. Mas mais estúpido ainda foi os jumps finais, que eu bralhei 2 pelo 1. Nem explicava. Consegui falhar nas partes mais fáceis do mapa. As mais difíceis são aquelas em que tento fazer os jumps aqui em baixo. E aí eu acertei. E falhei o mais fácil, magnífico. Ainda a chegar o dia que eu ia fazer full combo no Airman. Não vai ser daqui a muito tempo. Demorei 45 minutos a fazer full combo. Portanto, ou quase full combo. Esta upgrade demorei 45 minutos a fazer. Mais explícito. Portanto, não é assim tão difícil.